alterar o som do calendário do seu iPhone 11? Fala aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Diquinha sensacional para vocês. Hoje a gente vai estar juntos alterando o som do calendário do nosso iPhone 11, sempre de forma simples e tranquila. E para a gente fazer isso é muito fácil. Vou desbloquear ele com vocês. A gente vem junto nos ajustes, desce um pouquinho aqui, a gente vai encontrar por resposta tátil e som. E aqui a gente vai encontrar alerta de calendário. Clicou, você pode ver que o nosso vem no padrão, que é o acorde, né? Que é esse daqui, vocês conhecem esse som provavelmente. E basicamente, vocês conseguem alterar para qualquer opção. Tem aqui embaixo os clássicos também que você consegue abrir. Ó, tem até de feitiço, caso quem gosta de Harry Potter aí consegue deixar. Bem legal. Vou deixar o meu esse por enquanto, para diferenciar até do alerta de lembrete. Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like para fortalecer o canal, se inscrevam. E é isso aí, meus queridos. Valeu!